Se você quer fazer parte, você que diz, ah, eu não sei onde me congregar, que queria ser pastoreado. Bom, nós temos dezenas de mentores do Caminho da Graça, pastoreando dentro do ambiente chamado Gente do Caminho, onde eu posto diariamente textos, áudios, vídeos, mensagens, e onde as pessoas são pastoreadas. Os mentores do caminho no Brasil e no mundo todo entram lá e vão vendo as perguntas, as dúvidas que as pessoas vão fazendo e vão respondendo, chamando no particular e batendo papo. E outros dizem, eu não sei onde me congregar, eles ajudam a encontrar um grupo próximo ou a fomentar um grupo na casa do indivíduo. Então, o que é que você tem que fazer? Você tem que entrar, escrever caiofabio.net/gente-do-caminho. caiofabio.net/gente-do-caminho. Entra aí, preenche a fichinha, que é um e-mail, não, três besteiras. Cria a sua senha e você cai no grupo, vai ser aprovado imediatamente, se o seu espírito é esse. Se não é para chegar lá e ficar com mimimi, nhenhenhê, com discussão de doutrina, não. É para gente que quer aprender e quer aprender conforme já sabem que eu ensino. Não é para ir lá discutir nada, é para crescer no Evangelho. Se você quiser, é esse o caminho, tá bom? Beijão para todo mundo aqui, beijão para todo mundo em casa e no mundo inteiro. VNVTV, o canal é você.